Ja, het is altijd goed om vrienden van Aruba in Nederland te ontmoeten en te ontvangen. De heer Eeman heeft ook een lange vriendschap met vorige partijleiders van D66. Dus ik was erg benieuwd om te horen welke plannen de AVP heeft. Ik vind het interessant om te zien dat ook op Aruba de discussie beneden speelt. Dat we niet alleen maar naar de centen moeten kijken, maar ook naar brede welvaart en hoe een sociaal-cultureel planbureau daarbij kan helpen. We staan denk ik zowel hier in Europees Nederland, maar ook op Aruba voor dezelfde uitdagingen. Hoe kun je de komende jaren een economie verduurzamen en vergroenen? Maar hoe heb je ook oog naast geld verdienen voor hoe gaat het met de mensen? Is er bestaanszekerheid? Hoe kun je armoede goed bestrijden? Hoe kun je ervoor zorgen dat mensen hun talent ook goed kunnen ontwikkelen? En dan helpt het als de politiek ook onafhankelijk advies daarop krijgt. Daar maken we hier in Nederland veel gebruik van en ik kan me voorstellen dat het ook op Aruba heel nuttig kan zijn. Sempre un placer para dirigente di partido y fracción D66 para sobre un partido y fracción demostrar di ting sentimento hobby profundo para nos Isanam, pero especialmente para Aruba também. Com D66 nós compartir hobby anja e visão de Aruba verde. Algo que o senhor Ropietto tem sua caridade como ministro de duurzaamheid tem como prioridade grande e me dá sente também que lo deseja que Aruba continuar o recurso de realizar o sonho que nós iniciamos em 2009 até 2017. Toch met ik bisa que no momento que vou ter uma conversação com o ministro que está assina animar que é hecho que nós por logra nível hopi alto e uma penetração hopi alto de energia alternativa que Aruba lamentavelmente desde 2017 não continua a receber curso aqui. Por imaginar mesmo uma conversação com o ministro de duurzaamheid se Aruba toda está na percentagem alto que nós estamos trabalhando no momento que nós estamos em governação, mas se nós quita que o sonho está perdurar e relacionam para realizar o sonho tem sobre D66 com o mesmo fervor quer sostener Aruba em se amanhã tema aqui vira central maneira que me está também durante nossa governação, o qual me aprecia hopi também de visita da o senhor Ropietto tem hopi atenção para dois temas que nos apresentar aqui na Holanda. Natuurlijk, er zijn belangrijke speerpunten op het partijprogramma van D66 wat betreft relaties en ook misschien nog voor de eilanden. Ja, D66 is in Nederland echt dé partij natuurlijk die staat voor één sterk koninkrijk. Die ook altijd inzet op goede samenwerking met de autonome landen. En dat doe ik dan ook graag natuurlijk op onderwerpen die ons aan het hart liggen. Zoals onderwijs, cultuur, cultureel erfgoed en natuurlijk ook verduurzaming. Als minister voor Klimaat en Energie ben ik ook erg geïnteresseerd in hoe we ook bedrijven en inwoners van het Caribisch deel van het koninkrijk kunnen helpen om die verduurzaming mee te maken. D66 vindt het belangrijk dat de eilanden goed kunnen investeren ook in een sterke toekomstig bestendige economie. Daarvoor is ook financiële slagkracht van de eilanden natuurlijk heel erg belangrijk. Ik vind het een interessante gedachte om te kijken hoe kunnen we op een goede manier omgaan met lopende leningen tussen Nederland en Aruba. Dus ik ga met heel veel interesse dit voorstel bestuderen en ook bespreken met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. En een soort kwijtschelding is misschien nog niet aan de boord. Nee, maar volgens mij moeten we gewoon goed kijken van hoe kunnen we er gezamenlijk voor zorgen dat de economie op Aruba ook versterkt kan worden en ook de overheid van Aruba ook echt goed kan investeren in de eigen mensen. En dan helpt het altijd om met nieuwe creatieve ideeën te komen. Dus we gaan er goed naar kijken de komende tijd. Compartilhar ideia que é importante para o manejo de país, tem vista não unicamente de cifras no presupuesto, mas também de realidade social e econômica do país. Conta para a renda, conta para a qualidade de renda, conta para o cuidado, conta para a educação, conta para o poder de compra, conta para o custo do business. Então, compartilhar esse sentimento que nós temos, que o MESE tem, instituto que está 13 e informação aqui também de vista, está analisando, para assim nós vamos atender com o tema aqui, o qual a facção de AVP a vinto põe central na Holanda dentro aqui. E outro tema que nós apresentar o senhor Jatten Kunele, que agora que é o ministro do gabinete de Rutte e o primeiro-ministro Rutte também me arriba a conversação aqui e entregar a nota de proposição alternativa que a facção de AVP apresentar no momento aqui botim uma proposição que viene de parte do governo de Aruba para uma vrijstelling, uma kwijtschelding die idee que não é muito bom
inteira na Holanda no momento na aqui da sinti que Aruba há certo compromisso para o Rijkswet e depois Aruba a backpedal, dus o ambiente é nota assim positivo para a forma com o tema aqui a bordo tratar. E outra banda tem uma posição bastante forte de Holanda, que não unicamente que nos paga back, porque nos paga buto rente também. Então, entre meio de duas situações aqui, a fração de AVP apresentar uma nota com possível caminho de saída, caminho que nós estamos propondo na Holanda para Aruba manter a disciplina de produzir dentro do pressuposto anual aflossing que nós temos que pero a aflossing é agora não também Holanda, mas também de investeringsfonds que também vão manejar agora door instituto maneira AIB assim no passado, junto com Holanda e junto com o General de Aruba. Aqui também, senhor, já tem a tomar na consideração, logicamente governo de missionário não pode tomar decisão por visa se body language se visa algo, está claro que todo tem sentimento de compreensão para o qual nós apresentamos dois pontos grandes, fração de AVP, a planta na Den Haag, o último dia aqui, e nós sentimos que todos estão ganhando e caminhando dentro do canal diplomático que nós ponemos, com argumento convincente, instituto que nós papel com entre outros social, cultural e plan bureau, também a mostra acessibilidade para a ideia que nós temos para pôr de forma mais profissional e análise da realidade que a nossa comunidade está passando. Nós estamos muito contentes com a visita aqui, a fração de 10 e com o ministro de 10 o senhor Ropiato.